Olá! Seja muito bem-vindo em mais um vídeo do nosso canal. Vamos juntos agora curtir esse imóvel incrível. Bota o selo aí de imóvel incrível, porque esse aqui a gente vai curtir muito. Nós estamos em Araruama, mais especificamente em Praia Seca. Condomínio com acesso privativo para a lagoa, a casa está coladinha aqui na lagoa, o imóvel está construído num terreno de mais de 1.000 metros quadrados, exatamente isso, mais de 1.000 metros quadrados dentro de um condomínio, e nós vamos curtir cada detalhe dessa casa. Ó, nós já estamos aqui na área da piscina, que você já aqui já fica babando, até porque hoje nós estamos comemorando, sabe a volta de quem? Do sol, céu azul, olha que maravilha! Carioca fica feliz com o céu azul e eu curto muito. Olha só, que delícia esse lugar aqui! Olha essa cascata, muito linda, muito bem feita. Já dá para imaginar a senhora sentadinha ali, se refrescando, com todo esse ambiente aqui muito legal. Aqui, ó, essa casa ela é tão abusada que o nosso chuveirão que a gente ama aqui não tem um, não, tem dois. Dá para todo mundo aqui, ó, se refrescar junto no chuveirão. Olha só que maravilha que você tem. Aqui atrás, né, você tem uma estrutura do banheiro para a área externa, né, aquele banheiro que vai te atender aqui na área externa, aquele nosso famoso quartinho de guardados, né? Então, enfim, você tem aqui esse ambiente. Olha aqui que charme aqui, que graça. Você tem um redário aqui, ó. Imagina só, ó, essa sombrinha aqui nesse momento, batendo aqui, o senhor, a senhora deitado aqui, aproveitando esse ventinho fresco nessa maravilha de imóvel. Olha só, a casa ela está construída no centro do terreno, né? No sentido de não estar encostada em nenhuma das laterais. Ó, vem dar uma olhada aqui, ó, nessa lateral aqui para a gente se situar, né? Uma das entradas aqui da casa. Então você tem essa aqui, essa lateral menor, aonde tem também aqui mais uma garagem fechada, né? Coberta, ou enfim, acaba ali guardando algumas coisas. E aqui a nossa área gourmet. Olha só que bacana essa área gourmet que você tem. Olha aqui, ó, fogão a lenha para fazer aquela comidinha bacana, forno a lenha. E é claro, não poderia faltar aqui, ó, nossa querida churrasqueira. Olha o tamanho dela, até porque aqui tem que fazer churrasco para muita gente mesmo, né? E a estrutura aqui, ó, toda pronta para você curtir, aproveitar cada momento nessa casa, que é sensacional. Já falei, vou repetir, ó, nós temos coladinho na lagoa, acesso privativo, dá para as crianças saírem daqui sozinha, vão andar um pouquinho, já estão na lagoa, dá para aproveitar bastante cada cantinho aqui dessa casa. Ó, você já está observando aqui esse gramado, é claro, não poderia deixar, né, de aproveitar ele para fazer aqui um campo de futebol, dá para a garotada jogar uma bola aqui à vontade, não só a garotada, né, os adultos também, né, com certeza todo mundo se diverte aqui com a bola. E esse gramado todo aqui, ó, inteiro para você. Deixa eu chamar a atenção para você aqui, ó, nessa jardinagem. Olha que lindo, olha só que ambiente agradável que você tem aqui, mais de 1.000 metros quadrados, então dá para aproveitar bastante, né? E cada cantinho aqui está sendo aproveitado, como esse ambiente aqui que está muito bonito. Olha só, olha a sombrinha aqui, ó, a sombrinha aqui debaixo da mangueira, olha só que beleza. Pronto, se tiver calor, chegou aqui, acabou o calor, fresquinho. Dá uma olhada agora por esse outro ângulo aqui, ó, para você ver a casa toda por aqui. Já já, obviamente, a gente vai lá dentro, né? Você vê esse gramadão todo aqui, todo esse espaço, esse sossego, essa tranquilidade. Acabou o tumulto, vem para cá e vem curtir aqui esse silêncio. Aqui, ó, uma quadra de areia, né? Dá para jogar vôlei, futebol, enfim, dá para brincar do que quiser. Vamos continuar andando aqui, ó, porque essa área do jardim não acabou ainda não. Vem até aqui o final, foi também aproveitado aqui para fazer uma decoração, vamos colocar assim, talvez aí com um tema um pouco mais
infantil, mas muito bonito, né? Muito legal ficou esse cantinho aqui. Achei muito bonito. Tá de parabéns, que realmente é muito legal. E a sombra da mangueira é sensacional, hein? Então, ó, vamos continuar caminhando. Antes da gente ir para casa, eu quero mostrar para vocês essa área aqui, que é um salão de jogos. Olha só que bacana. A casa tem muita estrutura, né? Tem muitas oportunidades, muito espaço, muitos lugares para você poder curtir. Aqui é a sala de jogos, hoje utilizado por sala de jogos, né? Você pode, de repente, ter outro uso na casa, né? Nesse cômodo específico, nesse espaço. Olha só que legal. Enorme, né? Tem aqui mesa de ping-pong, mesa de sinuca, e você pode daqui explorar e aproveitar como quiser. Ah, não, quero manter aqui o salão de jogos, muito legal, para poder curtir. Não, quero fazer outra coisa. Você tem esse espaço aqui prontinho para você. Muito bacana. Vamos caminhar, que agora a gente vai, de fato, entrar no imóvel, né? De fato, curtir aí a casa por dentro. Olha só que casa linda. É bonita demais, não é? Eu estou gostando demais. Achei a casa incrível, muito bacana, porque é muito difícil você ter um terreno tão grande assim dentro de um condomínio, é muito raro, né? Aqui na verdade é uma junção de três terrenos, de fato, por isso que ficou desse tamanhão todo. Então você tem aqui todo esse espaço, todo esse ambiente muito legal, né? Condomínio com murinho baixo, é claro, não tem nenhum impedimento. Você quer subir amanhã ou depois, por uma razão pessoal, você pode, não tem nenhuma restrição a isso, mas você não tem essa necessidade, porque é um lugar muito tranquilo. Olha aqui a frente da casa, que charme, que bonita, né? Esse varandão todo em volta dela, né? Você viu lá na lateral toda, mas aqui na frente, muito bacana, todos os espaços que você tem aqui no imóvel. Agora eu te convido carinhosamente para a gente entrar e juntos a gente curtir a parte interna desse imóvel. Ó, se você ainda não curtiu esse vídeo, dá uma curtida. Se não está inscrito no nosso canal, se inscreva e ative o sininho para poder ficar por dentro aí de todas as novidades. A casa por dentro, ela é muito bacana também, né? Ela tem aqui nessa parte especificamente da sala, né? Esse detalhezinho aqui, lembrando um pouco um chalé, né? Somente aqui nessa área aqui, né, da sala. Ficou muito bonito, uma sala, claro, muito grande, né? Não poderia ser diferente. Tem esse ambiente aqui mais propício, né, para a sala de jantar, com a comunicação com a cozinha, para facilitar aí, né, a dinâmica aí das refeições, né? Vamos caminhando aqui, nós temos quatro quartos nessa casa. Antes dos quartos, vamos dar uma olhada aqui na cozinha, até para fazer aqui uma conexão com a sala de jantar, né? Então você tem aqui essa estrutura da cozinha enorme, né? A cozinha, essa cozinha aqui deve ser uma festa, né? Família reunida, todo mundo curtindo. Aqui você tem a estrutura da área de serviço, né? E vamos lá agora para a gente começar a curtir aqui os quartos, né? Esse aqui, o primeiro quarto, esse é um quarto suíte. Que é a primeira suíte que você vai ver. Nós temos aqui dentro quatro quartos, sendo duas suítes e dois quartos simples, né? Sem suíte. Esse aí é a primeira suíte que você está curtindo. Aqui, ó, nós já temos a segunda suíte. Essa aqui com vista para piscina, privilegiada, né? Com essa vista linda ali da piscina, da cascata. E essa suíte também com uma estrutura de banheira de hidromassagem. Então você tem essa suíte aqui de uma forma um pouco mais completa, vamos colocar assim, né? Vamos continuar caminhando, que tem muita casa para a gente ver. E aqui, ó, já agora nós vamos ver os dois quartos comuns. Já vimos as duas suítes, vamos ver os dois quartos simples. Esse aqui com vista para o gramado, né, para ir para o campo de futebol, para aquele seu quintal inteiro, né? Você tem aqui também um ótimo quarto, um excelente tamanho. Vamos continuar aqui para a gente poder ir vendo mais um quarto aqui, o quarto quarto. Eu sempre me enrolo com essa frase, mas aqui é o quarto quarto,
completando os quartos, né, da casa. Vamos dar uma olhada no banheiro social, aonde, né, tem dois quartos que não são suítes, você tem um banheiro social aí para te atender, para a gente poder ter todo o suporte. Vamos lá para fora, que a gente precisa conversar sobre os valores, mas nós vamos conversar lá fora, porque não é possível. A gente tem que ver mais um pouquinho desse quintal, desse terreno incrível, dessa casa sensacional que a gente está com uma enorme alegria de trazer para você. Olha só, o varandão, como eu falei, né, no formato em L, né? Então você tem aquela parte da frente e tem mais toda essa parte aqui livre aqui para curtir, ó. Dá mais uma olhada aí no quintal, você curtir esse campo de futebol bonito, agradável. A mangueira lá fazendo aquela sombra sensacional. E aqui nós vamos aproveitar para conversar sobre os valores. Você tem a possibilidade no dia de hoje de adquirir esse imóvel pelo valor de R$ 598 mil. Com essa informação, a gente encerra esse vídeo. Eu mais uma vez deixo para você aquele grande abraço, agradeço a sua companhia e te convido a ficar atento aos próximos vídeos. Vem muita coisa boa pela frente. Um grande abraço!